Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Vini e este é o canal Coisas de Atleta, mas não da forma que vocês estão acostumados. Esse aqui é um novo quadro que eu estou estreando hoje, chamado CDA Opina, que vai basicamente ficar intercalando com os vídeos de documentários, que são mais pauta fria, né, coisas atemporais, onde eu vou conversar com vocês sobre coisas mais contemporâneas e atualidades do esporte. Longe de ser um noticiário, viu rapaziada? Isso daqui é basicamente um besterol opinativo, algum desabafo que eu quiser fazer com vocês sobre alguma coisa que aconteceu no mundo dos esportes, e é basicamente isso aí. E como a gente tem muito fã de sumô aqui, eu pensei, bom, o torneio de sumô acabou de acabar no domingo, eu acho que é um bom momento para comentar sobre. Então, para não ficar desperdiçando tempo, vamos começar logo pela parte que mais interessa, né? Nosso querido Yokozuna Teru no Fuji conseguiu finalmente sua 10ª Copa do Imperador. Ele tava vindo muito mal nos últimos torneios, muita lesão, tava saindo fora no meio, mas dessa vez ele tava no auge, conseguiu 12 vitórias e teve apenas 3 derrotas, que tá bem aceitável para um Yokozuna, e acabou vencendo o desempate contra o Takanosho, que é um Maegashira 6. Que nem teve uma boa campanha assim nos primeiros dias, parecia que ia começar muito mal, ele teve tipo 2 derrotas seguidas no dia 1 e dia 2, mas de repente ele engatou, começou aí com tudo e chegou no último dia empatado com o Teru no Fuji com 12 vitórias. E sobre a campanha do Teru no Fuji em si, eu acho que foi muito interessante, porque a gente já não estava mais acostumado a ver ele com esse ímpeto todo. Como eu falei agora há pouco, o Teru no Fuji basicamente estava saindo de um monte de torneios por conta de lesões, principalmente nos joelhos. E pra quem não sabe, lá em 2020, ele praticamente recomeçou a carreira por conta de algumas lesões que ele teve no joelho, que fizeram ele ficar até mesmo de cadeira de rodas e jogaram ele lá pra baixo da pirâmide. Então é um evento e tanto ver que, tipo, ele voltou realmente, sabe? Ele tem ainda os seus problemas, mas quando o Yokozuna tá no auge, quando ele tá bem, tá se sentindo forte, ele acaba com o torneio. Ele tem muito mais técnica, muito mais eficácia, muito mais tranquilidade no combate. É claro que a gente teve muitos Yokozunas surpreendentes no passado e alguns muito melhores do que o próprio Teru no Fuji, mas a gente ainda tem que reconhecer que ele é um baita Yokozuna e ele tá praticamente carregando o esporte nas costas no momento. Afinal, a posição de Ozzy que tá meio conturbada no momento. O Kirishima foi rebaixado no torneio passado e não conseguiu as 10 vitórias nesse torneio para retornar para a posição. O Hoshoryu tá ok, mas ele ainda sofre um pouco por ser um pouco inconstante pro ranking. O Kotozakura tá muito bem, mas ainda tá há pouco tempo na posição, então não dá pra realmente cobrar tanto dele no momento. E por fim, o Takakesho acabou sendo rebaixado pra Sekiwake após 4 anos como Ozeki. E isso é muito triste porque a gente sabe que isso acontece por conta de lesões, né? O Takakesho nunca realmente recuperou o pescoço depois que ele machucou há uns anos atrás. E mesmo que a gente esteja acostumado a ver essas lesões acontecendo em praticamente todos os torneios, ainda é um bagulho que dá uma chocada na gente. O Asanoyama mesmo lesionou o joelho no 4º dia desse torneio, teve que sair, e ele já sofreu bastante para poder voltar para a primeira divisão depois que foi suspenso em 2021 quando quebrou lá os protocolos da Covid. Então até o momento não tem como a gente saber, por exemplo, se ele vai ficar na primeira divisão, se ele vai se manter na base do sacrifício, ou se ele vai simplesmente começar a cair da pirâmide até ir lá pra baixo de novo. E pô, eu não me surpreenderia se ele decidisse simplesmente se aposentar, porque realmente é algo muito ruim e desagradável você ter que ficar voltando lá pra baixo da pirâmide e se reerguendo toda vez. E aproveitando isso pra finalizar o assunto sobre o Takakesho, basicamente quando um Ozeki é rebaixado pra Sekiwake, a associação de sumô permite que ele volte pra posição dele caso ele consiga 10 vitórias no torneio seguinte. Só que o Takakesho tá muito mal e a gente não sabe nem se ele vai participar do torneio seguinte. Isso significa que a posição vai depender do Hoshoryu e do Ozeki Estrela Kotozakura, que aliás, eu não me surpreenderia se daqui a um tempo já tivesse uma promoção de Yokozuna na mesa dele. E como opinião pessoal mesmo, eu acho que seria muito interessante que ele conseguisse se tornar o próximo Yokozuna. Afinal, ele é mais jovem, ele tem só 26 anos de idade, já apresentou muito potencial desde a época que ele utilizava o Shikona de Kotonowaka, então eu acredito que ele seria uma boa escolha e eu acho que eventualmente vai ser se ele continuar bem assim. E é isso aí, rapaziada. Esse foi o primeiro episódio do CDA Opina. Mande nos comentários se você concorda com o que eu disse, se você discorda. Eu vou ler, vou responder, vamos conversar e é isso aí. De toda forma, vejo vocês na próxima. Falou!